Mais uma linda pela canção dedicada aí. Galera do Gen DJ. Grupo Elite Nova Cidão. E os irmãos Metralha, tá por aí? É o 56 e 57 Miguel. A galera que nunca donou a 35 tá aí. 19,35 é o procedimento, hein? É, a galera que alucina tá vindo com as 35, então aí. Apavora dia e noite, Miguel. Dia e noite no DJ, sem hora pra chegar, hein? Preparando pro resto da vida, tamo junto então aí, vai ver. Segura, irmãos Metralha. E o 59, tá por aí, nosso amigo Leandro e Miguel. É a Honda FH 460 então aí. Galera curtindo uma super seleção aí. Grupo Elite do Oeste, então, Miguel. Santa Rosa do Sul, Rio Grande do Sul. Você não falou que 460 é só uma plaqueta. Negócio de mexidinho pra 500 procedimento, hein? Segura o Leandro. O ONG colocou 500 capa no FH para desbanjar talento da Pentanha, legal. E o 60, tá por aí, nosso amigo Esporte, hein? Segundo Esporte. O ONG apavou no busão, então aí, legal. Negócio de Volvo G7, hein? A onda dos 40 janela, 4 eixos. Roda tudo de alumínio, procedimento, legal. Onde passa ali o trilho, corre, hein? Quem joga raio ultravioleta é ele, legal. Segunda galera do Rio Grande do Sul. E a unidade B2 tá por aí. Nosso amigo Neném, segundo Neném. É a onda Pzinha 360 então. 360 procedimento, Neném. Deixando aí lembrança da sua família aí, saudade sempre, Miguel. E o 64 é o pai Taquinha, hein? Galera curtindo a seleção do DJ Vagner, Miguel. Mais um personalizado pra galera do Sul. Velante que no KM 514. Oitava região do estado do Tocantins, hein? Segura mais um, então,